Olá, eu sou a Isabel e faço parte da equipa do Talho Cornélio. No nosso estabelecimento temos uma grande variedade de carnes e enchidos, além de alguns congelados e enlatados. Fique em casa, nós levamos o melhor até si. O comércio local precisa de si. Faça aqui as suas compras.